Om Gyanati Mirandasya Gyananjanam Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Bandavam Gaura Manubhishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Yupanugachare Paryamburupa Manjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Bancha Kalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Vyayevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvise Namaha Shama Sundara Shikanda Shikara Smirahasira Murali Manohara Radhikara Shikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Brindabaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindayai Tulasi Deviyai Priyai Keshavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasati Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo Hare Ramo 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 Hare Hare. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradatama Shri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotara Satasya Srimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj e também a todos Sri Rupanu Gauriya Guru Varga, a todos os Tridandi Sannyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis e a todos aqui hoje presentes as minhas mais humildes reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva e de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência, então, à leitura do livro Os Segredos do Bhagavatam, de Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Então, a partir de hoje, nós vamos começar a ler o primeiro verso do Bhagavatam e, como eu expliquei na aula anterior, vamos apresentar primeiro o significado direto desse verso e depois Srila Gurudeva vai dar a explicação de outros níveis mais profundos do significado do verso. Sutta Goswami, ele então ouviu o Srimad Bhagavatam de Shukadeva Goswami, que por sua vez ouviu de Vyasa Deva. Vyasa, ele deu início a este livro com o seguinte verso. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Janmadyasya Jato Anvayat Itaratashchatersva Bigatswarat Tene Brahmaridaya Adikavaye Muhyantiyat Suraya Tejo Varimridam Jata Binimayo Jatratri Sargo Mrisha Dhamna Swena Sada Nirashta Kuhakam Satyam Param Dhimahi. Ó meu Senhor Shri Krishna, filho de Vasudeva, ó todo penetrante, suprema personalidade de Deus, ofereço minhas respeitosas reverências a você. Eu medito em Shri Krishna, porque ele é a verdade absoluta e a causa original de todas as causas da criação e manutenção e destruição, no caso, preservação e destruição dos universos manifestados. Ele é direta e indiretamente
consciente de todas as manifestações. E ele é independente porque ele não tem nenhuma causa para si mesmo. É apenas ele que primeiro concedeu o conhecimento védico, na verdade não é concedeu, que inspirou o conhecimento védico no coração do Senhor Brahma, que é o primeiro ser vivo original. Através dele, no caso Krishna, até os grandes sábios e semideuses foram colocados sob a ilusão, assim como você pode ser iludido com representações da água vistas dentro do fogo ou da terra vista na água. Somente por causa dele, Krishna, é que os universos materiais manifestados temporariamente pelas reações dos três modos da natureza, no caso Sattva, Rajas e Tamas, aparentam ser reais, embora eles sejam irreais. Eu, portanto, medito nele, no Senhor Krishna, que existe eternamente na sua morada transcendental, que está sempre livre de toda a ilusão que existe neste mundo material. Eu medito nele, porque ele é a verdade absoluta. Satyam Param Dhimahi. Eu medito nesta verdade absoluta. Então vejam que Vyasadeva, ele começa, então, o Srimad Bhagavatam, glorificando quem? Vasudeva. Vasudeva é o nome de Krishna, aquele que é o filho de Vasudeva. Tá? O nome Vasudeva, que representa o pai, tem o primeiro A curto. Né? No Bengali, ele tem o som de O. Bo, Vasudeva. No caso, Krishna, o nome Vasudeva terá o primeiro A aberto. Vasudeva. Esse se refere a Krishna. Vasudev, com A fechado, se refere ao pai. Ok? Então, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya significa Krishna, que é o filho de Vasudeva. Ok? Então, Vasudeva é o nome de Krishna e Vasudev é o nome do pai de Krishna. Então, já de cara, Vyasadeva, ele estabelece Krishna como sendo Bhagavate, ou Namo Bhagavate. Krishna é Bhagavan. Krishna é a suprema personalidade de Deus, e eu ofereço todas as minhas reverências a ele. Ele é Bhagavat, ou seja, ele é a própria causa e a manifestação deste livro, que é chamado Srimad Bhagavatam. Então, o livro Bhagavat e Bhagavan, ele mesmo, o próprio, é Krishna, são não diferentes, são idênticos. Mais para frente no livro, também será dito um verso que é Etecham Sakalapum Sakrishnastu Bhagavan Swayam. Krishna é Swayam Bhagavan, ou seja, ele é o próprio Deus. Ele é a própria suprema personalidade de Deus. E os demais avataras e outras manifestações são apenas parte parcela de Krishna, tá? Porções plenárias de Krishna, mas não são a suprema personalidade de Deus. Tá? Então, na primeira frase, ele já deixa claro isso. Mas esse verso, ele é muito complexo, ele tem muitos significados, e a gente vai agora mergulhar fundo dentro desse mistério todo que envolve esse primeiro verso aqui do Srimad Bhagavatam. Então agora, Srila Gurudeva, ele oferece a sua Mangalacharana, que é a sua invocação auspiciosa. Ele primeiro começa com o mantra Om Gyanati Mirandasya Gyananjanam Shalakaya, que é um verso que comumente todos nós falamos quando começamos as nossas aulas ou queremos
prestar reverências ao nosso mestre, porque esse é um pranama mantra que se refere ao guru. E o significado é que eu fui, me tornei cego pela escuridão da ignorância, né? Fui cegado pela escuridão da ignorância, mas Sri Guru misericordiosamente abriu os meus olhos e os, como se diz, e Gurudeva os ungiu com o bálsamo do conhecimento divino. Então eu ofereço minhas reverências a Sri Gurudeva, Sri Gurave Namaha. E depois, assim por diante, Gurudeva oferece suas reverências aos Vaishnavas, Vanchakalpatarubhyascha, depois a Shri Chaitanya Mahaprabhu, Namo Mahava Danyaya Krishna Prema Pradayate. Depois ele usa um verso famoso que presta reverências a todos ao mesmo tempo, que é o Gurave Goura Chandraya Radhikai Tadalai Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha. Ou seja, reverências a Sri Gurudeva, a Sri Chaitanya Mahaprabhu, a Sri Mati Radhika e suas associadas, a Sri Krishna e seus associados e a todos os Vaishnavas. É um verso que ele engloba tudo. E depois um verso que Sri Gurudeva gostava muito, que é um verso do próprio Bhagavatam, que diz Yam pravrajantam anupetam apetakritam dvaipayano vihara kattara ajuhava putetritam mayatayataravo binedus tam sarva bhuttaridayam munimam natosmi. Esse é um verso de muita saudade, através do qual você oferece reverências a Shukadeva Goswami, que entra dentro do coração de todas as entidades vivas. E quando ele partiu de casa, sem fazer nenhum ritual de purificação, de acordo com os Vedas, como por exemplo aceitar o cordão brahmínico, seu pai Vyasadeva chorou e lamentou, gritando: ó, meu filho, e como se todas as árvores da floresta estivessem ali absortas naquele sentimento de saudade e separação do pai pelo filho, elas ecoaram em resposta ao seu chamado. Ou seja, o eco desse chamado, desse grito de Vyasadeva pelo filho, ecoou, né, e parecia que as árvores estavam repetindo aquele chamado por também estarem sentindo esta saudade que Vyasa sentiu. Né. Após o nascimento, né, de Shukadeva Goswami, ele simplesmente sai do ventre da sua mãe com 16 anos e vai para a floresta totalmente renunciado, ele nem olha para trás. Mas Vyasa estava apegado ao filho. E ele queria que o filho voltasse. E ele depois envia dois caçadores para trazer de volta Shukadeva Goswami. E é uma história bem longa, não vou entrar nesse detalhe agora. Mas, enfim, então continuando com a Mangalacharana de Shila Gurudeva. Gurudeva agora recita um verso que é um verso muito especial para aqueles que querem ser servas de Srimati Radhika, como eu expliquei na outra aula, que é toda a proposta dessa missão da Gaudia. E esse verso diz: Tavei wasmi nadivami toyavina iti vigyaya radhe tuam anayamam charanam tikam. Esse verso, a tradução é: eu sou seu, não posso viver sem você. Ó Devi Radha, por favor, entenda isso e me traga para os seus pés de lótus. São versos de apelo à Srimati Radhika para que nos aceite como sua serva. Eu sou seu, Tavei wasmi. Nadivami toyavina, eu não posso viver sem você. Esse é o sentimento das servas de Srimati Radhika. Como Rupa Goswami, né, Rupa Manjari, Rati Manjari, quando vieram a este mundo, esse verso pertence ao Vilapa Kusumanjali de
Shri Raghunatha Das Goswami. Depois Gurudeva oferece reverências para Vrindadevi, né? Bhaktya Vihina Parada Lakshay Kshiptastra Kamadi Taranga Madhi Kripamoitvam Sharanam Prapanna Brinde Namaste Charanara Vrindam. Desprovido de qualquer devoção, né, e se sentindo culpado por inúmeras ofensas, eu fui lançado, né, pelas ondas da luxúria, da ira, da inveja, etc, etc. Lançado não fui, como se diz, praticamente atacado, né, por essas ondas, ou, enfim, encontro aqui uma tradução melhor, mas, enfim. Ó misericordiosa, no caso, que Tulasi, né, Vrindadevi, nós nos abrigamos em você, ó Vrinda, oferecemos reverências aos seus pés de lótus. Então, aqui Gurudeva, ele vai começar aqui, de fato, então, a dar explicação, tá, para o primeiro verso. E ele diz: tente ouvir com muita paciência, com profundo sentimento de honra e respeito ao que vai ser dito a partir de agora. Não faça nenhuma atividade durante esta aula, durante a leitura deste livro. Isso quem diz é Gurudeva. Permita que a sua mente seja controlada pelas minhas palavras. Abandone todas as outras atividades que você estiver fazendo e simplesmente me dê os seus ouvidos. Me dê todos os seus sentidos, por apenas alguns minutos. Depois disso, você está livre para fazer o que você quiser. Não durma, não pestaneje, não boceje, mesmo que a sonolência venha, tente controlar, sente-se com as costas eretas, não se deixe distrair por qualquer outra atividade que possa estar acontecendo. E você deve ouvir com muita paciência e colocar toda a sua energia nessa explicação. Então, Gurudeva, ele pega a primeira parte da primeira linha do verso. Janamadhyasa jataha. A causa primordial de todas as causas da criação, da manutenção e da destruição de todos os universos manifestados. Aqui, Sri Vyasadeva, ele está oferecendo reverências. Para quem? Para aquele que, na verdade, é o próprio Krishna. Aqui ele não menciona o nome de Krishna, mas tudo indica que o seu objeto de adoração desta reverência é Krishna. Mas a qual Krishna? Aqui já começam os primeiros questionamentos para que você entenda o que significa Bhakti Rasa, né, o que é Rasa. Então, Gurudeva pergunta: a qual Krishna? O leigo responde: mas só tem um Krishna? Como assim, qualquer Krishna? Não tem só um Krishna. Vamos entender o porquê. Então, Gurudeva diz: não é o Krishna de Mathura e nem o Krishna de Dwaraka, mas é aquele Krishna que é a fonte de todos os outros. E ele é Nandanandana Krishna, Jashodanandana Krishna, Brajendranandana Shama Sundara. Ou seja, ele é o filho de Nanda e de Yashoda. Ele é o Krishna de Vrindavana, cujo nome oficial é Brajendra Nandana Shama Sundara. O filho do rei de Vrindavana, cuja tez é negra, Shyam. Ele tem essa belíssima cor negra. Todas as demais manifestações de Krishna estão incluídas dentro dele. Então, Krishna não é um só. A gente tem que entender isso. O Krishna original é o Krishna de Vrindavana. Depois ele tem uma expansão que é o Krishna de Mathura, chamado Mathuresh Krishna.
Depois há uma outra expansão chamada Dwarkadish Krishna, que é o Krishna de Dwarka. Mesmo em Vrindavana, nós podemos ainda assim criar outras divisões para Krishna. De acordo com o quê? De acordo com o humor que ele manifesta na relação com diferentes devotos, com diferentes associados. Então, o Krishna que está associado com, por exemplo, os servos da corte de Nanda Maharaja, é um. Como, por exemplo, como Nalakuvera e Manigriva, que são os filhos do rei Kuvera que viraram aquelas árvores, as árvores gêmeas, que nasceram ali no quintal de Krishna, e depois ele derrubou essas duas árvores quando ele arrastou o pilão. A gente vai ouvir logo logo esse passatempo quando entrar o mês de Kartika, no fim do ano. Tem uma série de aulas aqui do Damodarashtakam que vocês podem acompanhar também. Então eles se tornam servos ali na corte do senhor, de Nanda Maharaja, e eles contam os passatempos de Krishna para os demais. Então eles têm uma relação de servo. Depois você tem uma relação de quê? De amizade. Os Sakas, Baladeva, Arjuna, Madhumangal, Subal, Kinkini, etc, etc. Depois você tem o quê? O humor de Vatsalya, maternal, que Ananda Maharaja, Rohini e outros gopas e gopis mais velhos que têm um sentimento maternal por Krishna. E depois você tem Madhurya, que já é a esfera das gopis, do sentimento de amante, do sentimento conjugal da relação. Então vejam que Krishna não é um só. Tá? O que significa raça? Raça significa exatamente esses sentimentos que naquela troca, né, essa troca de sentimentos, Krishna vai revelar um lado dele para um devoto, outro lado para outro devoto. Isso se chama raça. Então, por isso o Gurudeva diz, a qual Krishna ele está aqui oferecendo reverências? No caso, é o Krishna de Vrindavana. Por que Krishna descendeu a este mundo? A primeira razão é que Prithividevi, a Mãe Terra, na forma de uma vaca, né? A vaca é o símbolo da Terra, junto com os semideuses, foram até o Senhor Brahma, que é o Criador. Na verdade, Brahma é apenas o Criador externo. Né? Quem cria, na verdade, é o Senhor Supremo. Ele é apenas como se fosse um gerente. Então, Prithivi Devi, ela disse para Brahma, recentemente minhas quatro patas foram quebradas e agora eu não posso andar. O meu esposo, Dharma, que é a religião personificada, que assume a forma de um touro, também não pode andar. Hoje em dia existem muitos pecados neste mundo. Ambos, homens e mulheres, vivem como animais. Muitos assim chamados santos, sannyasis, não observam as regras de uma vida santa. E eles estão se comportando piores do que animais. Eles fazem um show artificial de santidade com grandes colares de tulasi no pescoço, com japamalas de 5 quilos e tilakas muito grandes pintadas na testa. Ao mesmo tempo, eles têm duplicidade, estão sempre pensando em ganhar dinheiro e cheios de luxúria. Por causa disso, nós temos muitos problemas na sociedade. Então, Prithividevi disse, por favor, salve a mim e a meu marido, o Dharma.
Essa história ela é explicada depois, né, com detalhes. Quem quiser, né, vai precisar ler o Bhagavatam. Por isso que eu falei que aqui eu não vou contar muitos detalhes. Então, é importante que você já tenha um mínimo de conhecimento. Mas, enfim, de qualquer forma, vale a pena você também ouvir, se você quiser, sem nenhum problema. É sempre benéfico. Aqui não tem nada que eu vá revelar ou falar que possa ser prejudicial a ninguém, tá? Então, o Sr. Brahma ficou muito preocupado e foi até o Kir Samudra, que é o oceano de leis. Lá ele começou a fazer a sua adoração a Garbhodakshay Vishnu. E assim, em transe, ele ouviu a resposta às suas orações, né, vinda do Garbhodakshay Vishnu, né, que é quem deu origem ao Sr. Brahma, é do umbigo de lótus de Garbhodakshay Vishnu que entra e que sai, perdão, o Sr. Brahma. Então, como se ele fosse o pai de Brahma. Né? E ele disse: eu já sei dessa situação. Meu Prabhu, que é a suprema personalidade de Deus, Krishna, também está ciente. E ele vai rapidamente descender a este mundo. Todos os semideuses, na forma de... Perdão, todas as semideusas na forma de mulheres terrestres também descerão para Gokula, em Vrindavana e Mathura. E todos os semideuses também descerão na forma de gopas, de vaqueiros e também dos iados. Krishna aparecerá logo, logo. Essa, então, é uma razão para o aparecimento de Krishna. Segundo, chegou a hora de estabelecer o Yuga Dharma, ou seja, o Dharma da era. O Dharma da era naquela época, no caso do Apara Yuga, era o quê? Adoração das deidades. Né? Javanas e outros, no caso seriam aqueles que não seguem, né, a tradição védica, são os bárbaros, né? Eles estavam destruindo os templos, né, e as pessoas estavam perdendo a fé também nas deidades. O padrão de adoração era o pior possível. Né? E para salvar essa situação, ajudar, Krishna apareceu neste mundo, trazendo dentro de si, então, o Yuga Avatara, o Manvantara Avatara e todas as outras encarnações, como Narayana, Rama, Nisrinha, Kalki e Vamana. Houve também outras razões para o aparecimento de Krishna. Por exemplo, Jai e Vijay, que haviam sido amaldiçoados para nascerem neste mundo material por 3 vezes como demônios. E agora, neste terceiro nascimento, eles apareceram como Shishupala e Dantavakra. E Krishna, então, teve que vir para liberá-los. Além disso, Krishna veio para cumprir a promessa que ele havia feito na forma do Sr. Ramachandra, quando Rama foi para a floresta de Dandakaranya com Sita e Lakshmana, seguindo as ordens do seu pai. Lá, eles estavam vestidos como renunciantes. E embora o seu cabelo estivesse com esses dreadlocks, né? Ele ainda era muito bonito, e a sua aparência ainda era de um jovem de 16 anos. Naquela época, 60 mil sábios estavam fazendo meditação a Radhe Krishna no humor conjugal, né, de Gopi, cantando o Gopala Mantra. Por milhares de anos, já estavam naquela prática ali juntos na floresta, né, de Dandakaranya. Ao verem um Sr. Rama passando ali pela floresta, reconheceram nele a figura divina e
se aproximaram dizendo que gostariam que ele os aceitasse como consortes, porque eles já estavam situados na alma deles, que é uma alma de Gopi, uma alma feminina. Eles sabiam que ali estava a manifestação de Krishna. Mas o Sr. Rama, ele disse, não, neste nascimento, nesta lila, né, como Rama, eu só tenho uma esposa, que é Sita. Então eu não posso aceitá-los desta maneira. Mas quando eu vier no futuro como Krishna, aí sim eu poderia aceitar o serviço de todos vocês ao mesmo tempo. Então Krishna teve que vir para também dar misericórdia para todos esses sábios que estavam ali já meditando na sua forma de Gopi em serviço para Radha e Krishna. Bom, então aqui Shila Gurudeva ele explica que não pense que você vai conseguir Bhakti facilmente praticando alguns meses ou alguns anos apenas. Não pense que é como você ir numa loja e comprar doces. Oh, meu Gurudeva me deu mantras, mas eu ainda não consegui realizar que eu estou em Goloka Vrindavana e eu quero estar em Vrindavana agora. Então não existe isso. Nós temos que ter muita paciência. Não vai acontecer nada tão rápido. Esses sábios estavam por milhares de anos, fazendo sadhana. Valmiki, por exemplo, recebeu iniciação de Narada e fez severas austeridades por 60 mil anos. Então ele se tornou autorrealizado. Mas se você não segue nada disso, não faz austeridades, não canta os seus mantras, né? Como você espera alcançar a perfeição? Então nós estamos na Kali Yuga e Chaitanya Mahaprabhu veio para conceder misericórdia para nós. Então basta que você cante os santos nomes com um pouco de esperança que logo logo você se tornará autorrealizado. Então não se preocupe, continue praticando com a mesma perseverança dos rishis de Dandakaranya. Então, quando Krishna descendeu, esses rishis, eles nasceram do ventre de gopis em Vrindavana e se tornaram gopis, jovens vaqueiras. Mais tarde, eles foram fazer a adoração da deusa Katayani por um longo tempo. Todos os anos, por um mês, fizeram essa adoração à deusa Katayani, que é uma manifestação de Durga, e conseguiram então obter o favor de Krishna. Mas existe ainda uma outra razão para o aparecimento de Krishna. Quando o Sr. Rama foi a Janakapuri, as Rajakumaris, as princesas que se encantaram por ele, né? Quando viram que Sita já estava casada com ele, elas desenvolveram um desejo intenso, né, de também se casar com o Sr. Rama. Né? E elas fizeram um voto interno de castidade para o Sr. Rama. Elas decidiram que elas se casassem com o Rama, jamais olhariam para nenhum outro homem. E assim elas nunca se casaram. Mas não puderam se casar com Rama, mas mantendo aquela avidez no coração delas, Rama ficou satisfeito e abençoou a todas, dizendo que elas nasceriam do ventre de gopis em Dwapara Yuga, quando ele, através da forma de Krishna, poderia se encontrar com elas, né, receber o serviço delas. Uma outra razão. Muitos anos mais tarde, quando Ramachandra ordenou que Sita deixasse o palácio, né, e fosse para o exílio,
Ela então foi viver com o Valmiki no ashram dele, onde ela deu à luz dois filhos gêmeos, né? Lava e Kusha. E o Sr. Rama, ele permaneceu então vivendo no palácio sozinho, isso devido a uma desconfiança que os moradores tinham dela ter ou não sido tocada por Ravana enquanto ela estava raptada, né? E aí o Sr. Rama não consegue mantê-la junto dele, porque como ele tem a característica de seguir as regras, né, Mariada, a etiqueta, muito estritamente, ele foi obrigado a enviar Sita para a floresta, para o exílio, porque o povo de Ayodhya não estava acreditando na pureza dela. Só que ela estava pura. Até porque a Sita que foi raptada por Ravana não foi a Sita original, mas foi a Chaya Sita. Foi uma réplica de Sita que foi levada para Lanka. Então Sita ela permaneceu sempre pura. Né? Ela jamais poderá ser tocada por ninguém mais a não ser o Sr. Rama. Mas ainda assim, para dar o exemplo para as pessoas, o Sr. Rama se viu obrigado a enviar Sita para a floresta, para o exílio. E lá ela viveu no ashram de Valmiki, e os seus filhos aprenderam sobre o Ramayana, com Valmiki, etc, etc. Só que Rama sentia muita saudade dela. E ele conversava sobre isso com o seu guru, que era Vaishishta Rishi. E certa vez ele disse para Vaishishta Rishi que ele queria fazer um sacrifício chamado Ashwamedha Yagya, sacrifício de fogo, né? E pediu permissão e bênçãos de Vaishishta Rishi. Mas Vaishishta respondeu: "Por que você deixou a sua esposa? Agora você não pode fazer esse sacrifício porque a presença dela é necessária. Ou você traz ela de volta ou nada feito." Mas Rama disse: "Não, não posso trazê-la de volta. Então vamos fazer o seguinte: você vai ter que casar de novo." Não, o Rama disse: "Não, não posso me casar de novo também." E Vashishta disse: "Seu pai se casou com 360 esposas e você só quer se casar com uma? Existem tantas moças tão belas e qualificadas neste mundo querendo se casar com você, por que você não se casa? Não fique sozinho, né? Isso não faz bem para um rei." Mas Rama categoricamente disse: "Não, não posso me casar com ninguém mais, só tenho olhos para Sita." E ainda assim Rama insistiu: "Eu preciso fazer esses sacrifícios de fogo. Não posso ficar sem fazê-los. Precisamos encontrar alguma solução." Então Vaishishta Rishi disse para o Sr. Rama: "A única solução é se nós fizermos estátuas, deidades de Sita, feitas de ouro. E ali nós iremos instalar, né, ou seja, fazer a Prana Pratishta, a instalação da própria Sita, ou seja, do ar vital de Sita, dentro dessa estátua, para que ela possa representar a Sita original. Se isso for feito, tudo bem. O ritual, o sacrifício de fogo, terá êxito." Então, era um por ano. E a cada ano, o Sr. Rama tinha que fazer uma nova deidade para executar o sacrifício. E como essas deidades elas eram instaladas por mantra, né, tanto pelo próprio Rama quanto por Vaishishta Rishi, elas tinham vida. Ou seja, você não poderia parar de adorá-las e nem descartá-las, você tinha que continuar adorando. Então elas eram colocadas no local onde elas recebiam adoração constante, mas ele tinha que fazer uma a cada yagya. Então depois, quando Rama terminou tudo, já terminou os seus passatempos finais e estava voltando para
a sua morada transcendental, Ayodhya Dham. Todas aquelas formas de Sita na forma de deidade disseram para ele: Ei, você está indo levando todos e vai nos deixar para trás? Nós também queremos ir com você. E o Sr. Rama disse: Não, a minha Sita original já está indo comigo. Vocês não podem me acompanhar. Mas elas disseram: Não, mas nós também somos Sita, somos não diferentes da Sita original. E agora? O que que você faz? Então o Sr. Rama disse: Olha, são muitas de vocês. Não tem como vocês irem para a minha morada eterna, porque lá eu só tenho uma consorte, que é Sita mesmo. E Sita é só uma. Apesar de vocês representarem elas, vocês não são a Sita original. Mas, quando eu vier como Krishna, em Dwapara Yuga, vocês deverão nascer, então, através do ventre das gopis em Vrindavana, e assim vocês poderão receber o favor de Krishna. Então, essa também é uma das razões que Krishna aparece. Uma outra causa é que Shuparnaka, a irmã de Ravana, ela também queria se casar com Rama. E Rama não queria. E aí Rama acaba cortando o nariz dela para que ela não se casasse com mais ninguém. Então o Sr. Rama deu uma misericórdia até para a irmã do demônio Ravana. Ou seja, ele aceitou aquele sentimento conjugal dela e também fez com que ela nascesse nos passatempos de Krishna, tá? Como Kubja. E assim Krishna vai e também aceita o serviço dela na forma de Kubja. E para que ela não fosse assediada por nenhum outro homem, ela nasceu com uma corcunda muito feia, né, curvada, e assim ela se manteve intacta até Krishna vir aparecer. E quando Krishna tocou nela, ela perdeu aquelas características feias e se tornou uma belíssima mulher. E assim, Krishna satisfez, né, o desejo conjugal dela. Narada Muni tem também uma outra causa, perdão, foi uma outra causa para o aparecimento de Krishna. Certa vez, durante uma viagem de Narada Muni, ele viu que os dois filhos de Kuvera, Nala Kuvera e Manigriva, que eu mencionei agora há pouco, estavam ali se divertindo com algumas apsaras, que são as ninfas, né, celestiais, num lago no meio da floresta. E todos estavam nus, né, bebendo vinho, completamente libertinos. E Narada, por acaso, estava passando por ali, por acaso, entre aspas, né? E ao perceberem a presença daquele santo, as moças rapidamente ficaram com vergonha e cobriram seus corpos e pararam de fazer brincadeiras e ficaram quietas. Mas os dois jovens, né, filhos do rei, que tinham muito orgulho, muita vaidade, estavam ainda bêbados, né, começaram a ofender tanto Narada quanto as próprias moças, né, usando uma linguagem bastante vulgar, né, e desafiaram Narada, dizendo: o que que você tem que passar logo aqui, seu velho, né, e tudo mais, etc, etc. Então, Narada, sendo muito misericordioso com eles, ele pensou: Nossa, eles são os filhos do meu amigo, o rei Kuvera. Estão aqui difamando a imagem do rei, que é tão piedoso. Então, Narada estava justamente a caminho do palácio para se encontrar com o rei. E ele pensou: Eu devo punir esses dois, porque assim eles podem aprender um pouco a como utilizar esse nascimento humano da maneira mais adequada. Então, Narada os transformou em duas árvores.
e disse: Vocês estão nus no meio da floresta, então vocês estão querendo viver como árvores. As árvores também estão nuas no meio da floresta. Então eles se tornaram duas árvores. E assim, quando. Então Narada disse: quando Krishna descender, ele vai fazer passatempos, né? E quando ele tocar vocês, vocês serão liberados dessa forma de árvore e assumirão a sua forma espiritual. E não apenas isso, vocês irão alcançar bhakti para Krishna e se tornarão associados eternos de Krishna, para sempre. Então Krishna também descendeu, né, apareceu por essa razão. Mas Krishna veio também para fazer o que? Rasa Lila. Com quem? Com os Upanishads. Os Upanishads, né, eles são os livros, né, védicos. Eles são personalidades também. Eles também têm personalidade. Todos os Vedas têm uma personalidade por trás. Não é simplesmente um livro, tá? Tudo na existência espiritual tem uma personalidade por trás. Então, os livros também têm. E os Upanishads, entendendo as verdades, os passatempos de Krishna, também queriam participar da Rasa Lila de Krishna. E eles, então, ficaram cantando mantras, né, o Gopala Mantra, o Kama Gayatri, né, para se tornarem o quê? Gopis. E assim, poder dançar com Krishna. Então, Krishna veio também para aceitar esses Upanishads na forma de gopis. Tá? São muitos mistérios, né? Muita coisa profunda. Então, certa vez, Krishna e Arjuna estavam viajando e Krishna disse: Ó Arjuna, tenho muita sede. Por favor, traga-me água. Enquanto procurava por água, Arjuna viu alguns pássaros que estavam voando na direção do rio Yamuna. Ao chegar no Yamuna, ele viu que a Yamuna estava fluindo bem suave e as suas águas eram cristalinas e limpas. Ele viu também uma senhora de cabelos brancos que estava em transe. Ele circulou aquela senhora e ofereceu reverências a ela. Após algum tempo, ela retornou à sua consciência externa. Arjuna então perguntou: Mãe, quem é você? E por que você está meditando aqui neste local? Ninguém está aqui. Você está sozinha aqui nas margens do rio Yamuna. Por quê? E a senhora então respondeu para ele com muito respeito: Eu venho fazendo a adoração aqui nesse local por centenas de milhares de anos. Eu quero me tornar uma gopi em Vrindavana e servir Radha e Krishna no humor conjugal. Narada me deu o Gopala Mantra e o Kama Gayatri. E agora eu vim aqui para cantar esses mantras. Arjuna então retornou a Krishna e lhe contou o que havia acontecido. Então Krishna foi até esta senhora e concedeu-lhe misericórdia. Essas são algumas das razões pelas quais Krishna descende a este mundo. Mas existem ainda muitas outras histórias que eu não vou aqui contar nesta ocasião. Então, Shila Gurudeva, ele... Uma breve introdução sobre algumas das razões do aparecimento de Krishna, né, quem é Krishna. E ele agora retoma a explicação do verso. Sri Vyasadeva escreve: Janamadi asya jato anuvayad itaratas chatirshu abhigyas swarat tene brahmarida. Embora o nome de Krishna não esteja escrito aqui diretamente, todas as qualidades descritas neste verso se aplicam apenas a ele, Brajendra Nandana Shama Sundara.
Vyasadeva está oferecendo pranamas ou reverências a Satyam Param Dhimahi. Eu medito em Param Satya, ou seja, a verdade suprema. Quem é essa verdade suprema? É a suprema personalidade de Deus, que é a Advaya Jnana Paratattva, ou seja, o princípio indivisível, que é apenas Krishna. Não existe outro além dele. Janamadasa Jato, foi ele quem criou todos os mundos, os universos. Ele que os mantém e os nutre. E é através dele que toda a criação também será destruída. Janama Stiti Pralaya. Criação, manutenção e destruição. Tudo vem de Krishna. Yato Anuvayad Itaratas. Anuvayad significa direto e Itaratas significa vyatireka ou indireto. Direto, né? Anvaya significa, de maneira bem simples, que Krishna tem três potências, Chit Shakti, Jiva Shakti e Maya Shakti. Com a sua Chit Shakti, ele cria todos os mundos transcendentais, a sua própria morada, como Goloka Vrindavana, Vaikuntha, etc. Todas as formas transcendentais, como do próprio Krishna, de Baladeva, de Nanda e Yashoda, das Gopis, tudo é manifestado pela Chit Shakti, ou a Swarupa Shakti. E com a Jiva Shakti, ele manifesta as almas condicionadas e as almas liberadas que vêm a este mundo. E a Maya Shakti, ela é a potência ilusória de Krishna, que cria vários universos materiais. Tá? Então, isso é o que aqui está sendo referido como direto. E o que significa indireto ou itaratha? Né? Todas as almas são chitan ou conscientes, ou então chit. Né? E maya é jara, ou seja, o objeto material, inerte. Embora inerte, Maya consegue encobrir a consciência de todos os seres, ou Chetana Padartha. Isso é uma coisa muito estranha, né? Como um objeto inerte pode encobrir um objeto que é espiritual. Então, a diva, ela é consciente, e Maya não é consciente. Ainda assim, quão maravilhoso é o fato de que esta diva pode ser encoberta por essa energia de Maya. E assim encoberta, a diva pensa que ela é o quê? O próprio corpo material perecível. Tal pensamento não deve ocorrer, mas ele ocorre. Este fenômeno estranho se torna possível apenas pelo poder de Krishna. Este poder é Kartum akartum anyatha kartum. Por este poder, tudo que é impossível se torna possível. Akartum anyatha kartum. O impossível se torna possível. Então, esse é o significado de indireto. Então, o poder transcendental e completo, ou a Shakti de Krishna, é chamada de Parashakti. E ela é apenas uma Shakti. Krishna só tem uma potência, essa potência é absoluta. Porém, ela é dividida em três: Ladini, Samvit and Sandini Shaktis. Assim, por Anvaya e por Itaratas, ou seja, direto e indiretamente, esses três mundos são criados por Krishna. Abhigya significa que Krishna sabe de tudo, que ele é perito em criar e destruir, né, e de manter, né, todos os diferentes universos. Ninguém é tão perito quanto ele. Até mesmo Rama, Nisrinha, Kalki, Vamana, etc. vem de Krishna. Ele é, portanto, o Adipurusha, ou a personalidade original. E ele é também Sarva Karana Karanam, a causa de todas as causas, como disse muito bem o Sr. Brahma no livro Brahma Samhita. Ishvara Paramah Krishna Satchidananda Vigraha
Anadiradir Govinda Sarvakarana Karanam. Shri Krishna Govinda é a personificação da eternidade, conhecimento e bem-aventurança. Ele é a suprema personalidade de Deus. Ele é o controlador de todos os outros controladores. E ele é a causa de todas as encarnações. Ele não tem início nem origem. Mesmo que ele seja a própria causa de tudo e a causa de todas as causas. Ele é a fonte de tudo e a causa de todas as causas. Então, na segunda linha desse primeiro verso, ele começa com a palavra tenebrahma, perdão, com as palavras tenebrahmarida yadikavaye. O próprio Krishna inspira o coração de Brahma, que é conhecido como Adikavi, ou o primeiro poeta. Ele inspira Brahma através do som, da vibração sonora transcendental, o Shabda Brahma. E assim, ele lhe concede o conhecimento sobre quem é o próprio Krishna, sobre quem são as divas, sobre Maya, etc, etc. Tene Brahma significa que no coração do Senhor Brahma. E outros semideuses não podem compreender essas verdades. Ele apenas inspirou o Senhor Brahma. Tejo Varimridam. Existem três elementos neste mundo. Três tipos de criações que são capazes de ser vistos. Teja significa fogo. Vari significa água. E Mridá significa terra. Aqui Teja se refere a Krishna. Às vezes nós podemos ver o fogo, né, quando dois pedaços de pau são friccionados, né, um contra o outro, e assim você consegue produzir o fogo. Mas, na verdade, este fogo já está presente ali, né, enquanto potência dentro daquele pedaço de pau, dos dois pedaços de pau. Então, ele é apenas manifestado através de um processo. Então, da mesma forma, Krishna ele pode ser visto, né, por nós através de uma prática, de um sadhana, de um processo que vai extrair Krishna que já está presente em tudo. Ele é onipresente. Mas, para isso, é preciso que nós desenvolvamos sentidos espirituais. Ok? Bom, eu vou encerrar aqui então hoje e a gente continua nessa sequência aqui da explicação do primeiro verso do Srimad Bhagavatam. Hare Krishna. Se você gostou, você pode ajudar o nosso canal a crescer, a ter mais visibilidade lá no YouTube, que essa mensagem chegue a mais pessoas. Então você pode se inscrever no canal, você pode ajudar também divulgando essa aula. Deixa o seu like no canal, que é muito importante. Tá? Agora eu preciso, né, falar essas coisas, porque isso ajuda a manter, né, os vídeos na circulação do canal. Então você deixa o like, deixa um comentáriozinho, nem que seja um Hare Bol, um Hare Krishna. Isso ajuda o canal a ficar em uma boa circulação e ser recomendado e ser visto por outras pessoas, para que essa mensagem se espalhe cada vez mais. Tá bom? Então, um bom dia a todos vocês. Hare Krishna. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindubhya eva cha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha.